Agora vamos treinar o upper body. Upper body. E agora, você vai treinar o quê? Agora vamos treinar o upper body. Upper body. Volume 1. Última semaninha do deload. É, então tá de boa, os guris tão suaves. É o... Não, não é o revólver quando volta. É aquele um antes de ficar uma semana parado? Uma semana agora? Agora é o devolume. É o devolume. É antes, é antes, devolume, antes de fazer o... Deload. O deload. O revólume é quando volta do deload. Isso. Então é a primeira semana... Não, essa é a última semana antes de parar. É a última semana antes de parar. Ah, aí tá, depois tá para, aí depois volta. Pode crer, pode crer. Agora ele tá tipo chegando no over... Não, né? O, overreaching. Não é o overreaching, que é antes do overtraining, bagulho assim, né? Tô tentando. Tá quase. Tá aprendendo. Você dá pra um osmose. Coach já. Ah, tipo, dou pra um bom coach. Sorte que eu só conheço coach lixo. É, então, o que é bom pra você? Fica aí o questionamento. Bom, eu vou treinar perna hoje, mas não vou treinar com os guris, vou treinar fora. Vim aqui só dar o ar da graça. Dar não. Ah, é, você fala que dá pra um bom coach e depois você solta. Aí eu só vim aparecer aqui. Tá se fazendo de pão pra ganhar linguiça, só pode. Essa eu nunca tinha ouvido. Né? Não? Essa eu nunca tinha ouvido. Usando de pão pra levar linguiça. Toma teu copo. Ah, vai gravar essas porra aí, vai. Aproveita que nós estamos. Só vim pra fazer assim, pra aparecer os três juntos, que às vezes aparece só o Sainz, ou aparece só eu, ou aparece só o Moraes, não aparece ninguém junto nessa porra. Então eu vim só. Estão começando a achar que é sósia, né? Que vai aparecendo um, vai aparecendo outro. Não, teve um vídeo que falaram, Oxicara, tá? Cadê o Oxicara? Tá no canal. Teve um vídeo que comentaram. Tô perguntando da Alcione, aí cadê a Alcione? Caiu o questionamento. O Ninja, também não sei. Mas tem roupa pro Ninja aqui, ó. Acho que tá aí. Cupom Ninja. Aparece aqui. Não, usa cupom Junkyard. Quando for... Ó, a Mari. Cupom Moraes. Ah lá, agora é disputa. Agora tem 10 gatos pra dar ação. Oh, faz o meu cupom aí, usa aí. Cupom... Cupom... Cupom transição. Como é que é, mano? Não. O feio? Não. Que era apelido? Que... Não feio, roubar, não, roubar. Ele, roubar é ele. Não, cupom degustador de piroca. Degustador, só degustador, pô, fica fácil. Degustador cupom 10. Cupom degustador. Degustador 10. Caralho, esse cabe, tá só a boquinha do esquilo. Enfia 10 na boca. Vai se fuder, vai trabalhar. Não passa fome essa merda aí, não come? Não passa fome, né? Ah, então, ele fica suave. Mano, depende, velho. Ah, parece que tipo assim... O cara teve que pensar, tá ligado, pra responder. Fala pra mim, passa fome, assim, eu... Véio. Na hora, sim. Eu choro. Comida, sim, quero. Você passa sim, fome, vem aquela lágrima. Ele aqui... passa fome. Ele não tem como eu falar, não sei. Ele fica pensando, ele fica... Não é, mas ele oscila, tipo assim, tem dia que, tipo assim, por exemplo, eu não como tanto, fala, não, vai dar fome. Ou tipo, vou comer alguma vai besteira. Ele tá vendo, ele tá pensando no futuro, mas não tá com a fome. E não acontece ele fala, nada. Pá, vai dar fome. Ah, eu sou a fome. A fome. Me preenche, prazer, preenche. Prazer, fome. Mas de boa. Os dois lados, né? E no off você arrebenta e ele tem que fazer aquele forçado. Aí ele dá aquela empurradinha marota. É foda. Tem que empurrar pra entrar, né, Maurício? Mano, eu tava esperando a piada. Eu tentei, né? Na hora que ele falou empurrar, eu falei, vai vir bosta. Vai vir, sempre vem. De algum jeito ou de outro vem. Só foi empurrar que veio bosta. Aí tu veio. We'll be right back.
sem introdução e sem fechamento. Acabou. Só os negros descendo a madeira. Eu não, eu nem vou falar por nenhum. Só vou bater isso aqui nas costas mesmo. Vambora, mano. Vambora.